Vamos começar então? Oi, Eliane, oi, Olete. Oi, Miraci. Carol. Ah, que Oi, ótimo. Miraci, que saudade de vocês. Saudade do que ainda não Oi, vem. Mira. Também. Oi, Oi, Miraci. Cíntia. Ô, Cíntia, depois você precisa me ligar, preciso falar com você. Tudo bem, Adélia? Gente, é muita gente, não sei se eu conheço todo mundo. Mas a gente com certeza te conhece. Que bom. Linda. Que bom. Gente, feliz de estar aqui com vocês. Ah, hoje o dia é muito especial. Marília, você ainda não começou a gravar, né? Oi, Eliane. Não, pode começar que o MP já está gravando do lado de lá. Posso? Então tá, obrigada. Boa tarde a todas, todos e todes. Vou Hoje fechar. é um dia muito especial. É o nosso terceiro encontro, né, do primeiro Seminário Nacional de Psicologia e Enfrentamento ao Racismo. O tema do nosso encontro é branquitude, tema fundamental para discutirmos as questões que envolvem o racismo, né? Branquitude está no fundamento do racismo. Nós temos a honra, a felicidade, a alegria de contar com duas estudiosas, duas referências na temática, né? Luciana Alves, pró-reitora de Assuntos Estudantis na Unesp, doutoranda em Educação na Unicamp, pesquisadora das relações raciais, com enfoque nos estudos críticos da branquitude. Lia Weiner-Schuckmann, que é doutora em Psicologia Social pela Universidade de São Paulo, com estágio de doutoramento no Centro de Novos Estudos Raciais pela Universidade de Califórnia, professora do Departamento de Psicologia da Universidade Federal de Santa Catarina, ativista antirracista, pesquisadora de psicologia e relações étnico-raciais, autora do livro Entre o Encardido, Branco e Branquíssimo, Branquitude, Hierarquia e o Poder na Cidade de São Paulo, publicado pela editora Veneta. A última edição é agora do ano passado, de 2020, e também autora do livro Famílias Interraciais, Tensões entre o Amor, Tensões entre Cor e Amor, publicado em 2018 pela Edufba, pela editora da Universidade Federal da Bahia. Muito feliz, viu? Eu vou fazer minha audiodescrição e eu peço para que vocês também façam a audiodescrição de vocês. Eu sou uma mulher negra, de cabelo curto, crespo, estou com vestido vermelho, com batom vermelho também, e passo a palavra agora para a Luciana Alves. Obrigada, Luciana. Eu que agradeço o convite, Eliane. É muito bom estar aqui, ver tanta gente preta espelhada na tela. Acho que é um privilégio quando a gente fala, né, para os nossos. Às vezes eu sinto muito também, porque eu sinto que a gente fala para convertido, como diz Mima, né? A gente fala para aqueles e para aquelas que já estão aguerridos aí na luta e no combate ao racismo, mas a gente sempre pensa também que quanto mais a gente se forma, nós mulheres negras especialmente, mais a gente também forma outras pessoas, já que a gente é a base da pirâmide social aí, então a gente dá uma chacoalhada nessas estruturas quando a gente vai aprendendo e enfim. Indo adiante, eu sou uma mulher negra, bem grandona, e que não dá para perceber pelo vídeo, tenho 1,80 m, tenho cabelo black power, estou com óculos azul e estou no meu quarto. Atrás de mim tem uma estante branca com uma TV, e ao meu lado esquerdo, direito de vocês, tem um guarda-roupa preto. Bom, feita a audiodescrição, eu vou compartilhar minha tela e a partir desse momento eu não vou ter mais contato nem visual e eu vou só escutar vocês, também não vou ver o chat. Então, se vocês quiserem me interromper, por favor, vou ter que apertar o microfone e falar. Eu vou tentar me conter no tempo, vou até pôr um cronômetro aqui, porque professor geralmente fala demais, né? Só um minutinho.
Bom, eu vou então espelhar a tela, só um segundinho. Aqui. Me digam, por gentileza, se vocês estão vendo ou quando virem. Sim, Luciana. Ok, então, bora lá. É, eu vou falar sobre o meu tema de mestrado. Eu brinco com todo mundo que me conhece que eu não consigo fazer o doutorado por conta desse mestrado que me persegue. É, o tema da branquitude era pouquíssimo debatido no Brasil, até hoje ainda é, né? Meu doutorado acho que já tem uns 10 anos, foi da mesma época do... Meu mestrado, desculpa. Foi da mesma época do doutorado da Lia. Eu defendi em 2011, e ainda continuo falando sobre ele, escrevendo sobre ele, e, enfim, eu acho que tem muito a ver com a necessidade que a gente tem de ampliar o debate sobre branquitude no Brasil. Primeiro eu vou falar de onde eu falo, né? Eu vou dizer para vocês de onde eu falo, que é da educação e, em especial, da sociologia da educação. Não pretendo ter nenhuma neutralidade no debate sobre branquitude, até porque eu não acredito que haja uma ciência neutra, nem as exatas. A gente vê aí na questão dos algoritmos de busca na internet, que teoricamente seriam neutros do ponto de vista de raça, gênero e classe, a gente vê que não são. Então, toda vez que tem uma pecinha humana por trás da produção de algum conhecimento, a neutralidade não pode ser reivindicada. Então, eu falo do lugar de uma ativista dos movimentos negros, eu atuo no CERT já há uns 11 anos, além de ser funcionária pública. Eu sou técnica em assuntos educacionais, que é um cargo na Unifesp que não é docente, mas desde que eu entrei eu tenho assumido coordenações, direções, e aí nesse ano eu virei pró-reitora de assuntos estudantis. Eu e mais outras duas mulheres somos as primeiras pró-reitoras negras de uma universidade que já tem bastante tempo, né? Então, quando vira a universidade, deixa de ser Escola Paulista de Medicina, ali da década de 30 e poucos, eugenia, então vocês já sabem bem que contexto eu estou, e aí se amplia para virar a universidade, ainda no governo Lula, várias demandas vão começar a ser, enfim, empurradas, várias bandeiras vão surgir, para que haja uma diversificação não só do corpo docente e discente, mas também dos espaços, diria, de poder na universidade. E aí, muitos e muitos anos depois, é que a gente tem três pró-reitoras adjuntas pretas na Unifesp. Né? Enfim, é desse lugar que eu vou conversar com vocês hoje. A primeira coisa que eu queria também situar, teoricamente, é de que raça a gente está falando, embora eu acredite que vocês já estão bem cansadas e cansados desse debate, mas eu gosto de frisá-lo em todas as minhas conversas, palestras, enfim, porque acho que tem algumas confusões em torno do conceito de raça, inclusive do de raça social, que a gente precisa dirimir se a gente, de fato, quiser falar sobre raça do ponto de vista sociológico, das desigualdades sociais, sem naturalizar características ou naturalizar desigualdades, né? Eu costumo definir, com base em autores já clássicos e autoras clássicas da literatura sociológica brasileira, a categoria raça em três grandes períodos históricos, muitos deles coincidentes com a história do Brasil, dada o uso ou a manipulação, enfim, da ideia de raça após o contexto da expansão colonial europeia, que tem tudo a ver com a nossa formação social. Então, até ali pelo século XV e século XVI surge um conceito para explicar a diversidade humana. Esse conceito é cunhado por cientistas brancos de origem europeia, homens, né? E como eu disse, não há neutralidade, então eles criam um conceito que teoricamente explicaria a diversidade humana. A diversidade humana é um traço indelével da nossa espécie, né? Talvez seja a nossa maior riqueza, dadas as maneiras como a gente se situa e caminha pela sociedade, pelo mundo, essa diversidade, então, deveria ser algo positivado, né? Só que ali, pelo século XIV, XVI, há autores que contestam, tá? Há autores que trabalham com o conceito de raça numa perspectiva não nominalista. O que significa isso? Para nós da sociologia, é como se a raça tivesse surgido a partir do primeiro momento em que ela foi utilizada para explicar a diversidade humana. Ela sai do reino animal e vem explicar esses diferentes modos ou essas diferentes subespécies que caracterizariam a humanidade até então. Só que
por exemplo, Bittencourt, que é um dos autores que eu gosto muito, ele vai falar da raça, entre aspas, desde das cruzadas, porque ele vai identificar a ideia de raça com as ideias de consanguinidade, as lutas, por exemplo, de clãs. Então, e ele vai, inclusive, criticar isso que eu estou dizendo aqui, dizendo que a gente é nominalista, a gente espera primeiro ter um nome para depois investigar o fenômeno. Mas, nominalista ou não, é essa a linha divisória aí do conceito que eu estou usando aqui com vocês hoje. Pois bem, como são homens brancos que inventam a ideia de raça, é óbvio que eles se colocam numa posição de superioridade em relação a todos os outros grupos humanos. Então, eu tenho falado muito nas conversas que eu tenho feito ultimamente que até então não existiam negros e indígenas, tampouco brancos, né? As pessoas se designavam em termos geográficos, históricos, de parentesco, culturais. Então, era comum você ouvir alguém dizer que era um germano, um lombardo, ou alguém que dissesse que é um jejo, um nagô, um malê, né? Só que a partir da forja, digamos assim, do conceito de raça, esses grupos passam a ser vistos não mais a partir desses marcadores talvez étnicos e menos biológicos ou naturais, né? E aí, quando se cria o conceito de raça, cria-se também a identidade branca, que a gente vai chamar de branquitude aqui hoje, mas não só isso, imputa-se identidades raciais aos grupos, então, considerados inferiores, a maioria deles conquistados, dominados, né? Então, são os brancos que inventam os negros, deixando de lado todas as fronteiras internas a esse grupo, então, vigentes, desconsiderando as maneiras como esses próprios grupos se diferenciavam entre si a partir dessas categorias étnicas, e dizendo algo como: vocês, para mim, são tudo a mesma coisa, tudo farinha do mesmo saco, e a partir de hoje vocês são um grupo inferior, com características muito semelhantes, ao qual eu vou denominar negro, ou outras derivações desse mesmo termo, ou traduções desse mesmo termo. Então, a partir daí, cria-se uma identidade negra, que vai ser não só negra, como também como indígena. Indígenas não eram indígenas, eles eram mapuches, bororos, tupi-guaranis, e passam, da mesma forma, nesse processo violento de imputação de identidades, passam a ser vistos como uma única categoria populacional, uma única raça, que então vai ser chamada índio, né? Nesse movimento, a gente já percebe um primeiro sentido de branquitude. A branquitude é um lugar de onde emana extremo poder, o poder, inclusive, de dizer aos outros povos quem eles devem ser, embora eles se reconheçam de modos diferentes. E aí, nesse jogo de poder, então, a negritude nunca vai ser o equivalente da branquitude. Ela vai ser essa construção de uma pertença racial positiva, ao qual se deu o nome de negritude a partir de movimentos surgidos ali nos Estados Unidos, mas especialmente na França. Essa identidade é uma resposta a essa tentativa de imputação de uma característica ou de uma essência depreciada. Então, toda a identidade racial que a gente considerar, inclusive na contemporaneidade, são resistências à branquitude, por isso que não é equivalente, não é assim. Negros constroem negritude, brancos constroem branquitude, como se tudo fosse apenas uma construção identitária, tal como heterossexuais constroem heterossexualidade e homossexuais constroem homossexualidade. Não é. Todas essas identidades estão imersas aí num caldeirão de poder com relações bastante assimétricas. E eu não posso colocar no mesmo patamar uma violenta identidade com a resistência a ela. Então, são coisas bastante diferentes. Essa ideia de raça, ela vai ser operante ali até meados da Segunda Guerra Mundial, quando vocês sabem, né, Hitler e, enfim, os nazistas e os fascistas, usaram o conceito de raça de modo a justificar, novamente, a dominação de povos, inclusive o extermínio, o genocídio de povos inteiros. E negros também foram vítimas do Holocausto, embora isso seja pouquíssimo discutido nos filmes de Hollywood ou na literatura acadêmica sobre o tema. Tendo em vista
os efeitos, né, nefastos da ideia de raça, a Unesco, né, vocês também acho que sabem dessa história, ali para o final da década de 40 e 50, começa a investir em estudos, tanto do ponto de vista biológico, quanto do ponto de vista sociológico, que tratem de responder à questão, afinal, existem raças humanas? Né? E até hoje a gente tem uma resposta muito bem formatada e bem assentada sobre essa, para essa pergunta, que é não, não existem raças humanas do ponto de vista biológico. Não há nada nos nossos marcadores genéticos que permita a gente identificar duas espécies diferentes quando eu estou tratando de pessoas com cores de pele diferentes, por exemplo, ou com texturas de cabelo diferentes, enfim, seja qual for esse traço arbitrariamente puxado ali do corpo para justificar, então, uma diferenciação de essência. Embora não existam essas raças humanas, então, o discurso oficial sempre foi esse, de como não existe raça biológica, então, não é possível falar daquilo que é a base do racismo. O racismo é a hierarquização de grupos raciais. Se não existe raça, portanto, não existe racismo. Esse discurso vai ser muito comum tanto na academia quanto nas relações políticas, entre a Segunda Guerra Mundial e a década de 60, 70, quando vão começar a emergir os movimentos negros. E aí, mais um adendo na minha fala, né? Se a gente pega, por exemplo, os estudos da Ângela Alonso sobre a abolição da escravidão, a gente vê que ali já estava bem formado um primeiro movimento negro brasileiro, inclusive encabeçado por figuras negras como André Rebouças, Zé do Patrocínio, e o outro que eu sempre esqueço, Luiz Gama, que é a paixão da minha vida. Enfim, ali, né, da década de 60 até mais ou menos meados da década de 80, vai haver uma ressignificação da categoria negro e uma reivindicação política a partir da aceitação dessa identidade negra, e não só da aceitação tal como ela foi formulada, mas é quase como se os movimentos negros dessem uma resposta. Eu sou negro sim, ok, mas não esse negro que você está descrevendo nas teorias raciais dos séculos XV até meados do século, começo do século XX. Né? Então, tem uma guinada aí, discursiva do ponto de vista do movimento negro, mas que vai ser barrada pelo regime ditatorial. A gente passou por duas ditaduras, uma civil ou cívico-militar e a outra militar, e especialmente na ditadura, no período da ditadura do Jânio, como chama, gente, o primeiro ditador? Getúlio Vargas, desculpa, deu um branco aqui. Especialmente durante a ditadura do Getúlio Vargas, quando ele está forjando ali uma ideia de nacionalidade, ele vai usar bastante dos estudos do Gilberto Freire e de outros estudiosos que vão caracterizar, então, o Brasil como uma nação miscigenada, como se a raça aqui pouco importasse, porque não seria possível encontrar grupos puros o suficiente que pudessem ser, então, classificados como racialmente diversos. Né? E esse discurso, conhecido comumente como democracia racial, então vai apostar naquela ideia que eu trouxe aqui, da desconstrução da raça biológica e da raça como inexistência. É o movimento negro que vai conseguir, depois de muito esforço, recuperar a raça como algo que importa, né? Que independentemente da nossa configuração genética, os modos como a gente encara as diferenças físicas observáveis e os modos como a gente hierarquiza essas diferenças físicas remetem à ideia de raça e constroem desigualdades sociais ou balizam desigualdades raciais. Por isso a gente vem falando de raça social. Eu não vou usar o adjetivo social, a gente tem usado raça. O Stuart Hall pede para usar como um conceito sobre rasura, tem gente que coloca raspa entre aspas, tem gente que coloca um adjetivo, mas eu parto do pressuposto de que a raça sempre foi uma invenção, então ela sempre foi social. Então eu uso raça assim, pura e simplesmente, tá bem? E aí eu já falei 14 minutos num slide só, e era para eu aquecer o debate, mas aqui eu trouxe para vocês duas fotos, uma da greve dos garis no carnaval do Rio de Janeiro, se eu não me engano foi no último carnaval que a gente, no penúltimo carnaval sem Covid, que a gente de fato teve alguma comemoração, e os garis inteligentemente pararam de trabalhar para reivindicar melhores condições. E aí a gente olha para essa foto e vê
um marcador racial, quem não vê ou finge que não vê, das duas uma, ou está fazendo um esforço intelectual por negar, ou, enfim, tem algum problema na visão, né? E aqui é que a foto estourou quando eu aumentei, mas é uma turma de formandos de uma universidade privada no Nordeste, numa das principais capitais do Nordeste, com uma concentração negra bastante expressiva. E também aqui tem um marcador racial. Quando a gente costuma olhar para essas fotos, a gente diz que a dos garis tem raça, e a dos recém-formados em medicina não tem, né? Então, aqui tem diversidade racial e ali não tem diversidade racial. É como se onde há só brancos, então não, a questão racial não está colocada. E é aí que vem a discussão sobre branquitude, especialmente no Brasil, né? Então, apesar de sermos uma nação miscigenada, seja qual for o conceito ou o significado que a gente atribua à palavra miscigenação, nós temos 44, hoje, né, 44,2% de pessoas no Brasil que se classificam como brancas. É óbvio que essa brancura talvez não sobreviva a uma viagem que cruze o Atlântico. Na Finlândia, muitos dos brancos brasileiros caem, declinam de raça, se a gente pensar numa linha de superioridade e inferioridade, né? Só que, mesmo assim, ainda é um número bastante expressivo que vem diminuindo a cada ano, a cada PNAD, mas ainda assim é um número bastante expressivo de pessoas que se classificam como tal, né? Então, premissas básicas para o debate sobre branquitude no Brasil, porque as perguntas que eu recebo das plateias mais menos afeitas ao debate sobre branquitude são sempre as mesmas. Mas se a gente é miscigenado, ninguém é branco no Brasil. Não, tem brancos, porque a brancura não está no corpo das pessoas, nem na característica genética, nem na sua expressão fenotípica. Então, ser branco no Brasil é uma condição que tem a ver com a aparência física, mas não se esgota nela. Por isso que a gente poderia ter uma escala de brancos que seriam desde o pardo mais claro, iria, né, desde o pardo mais claro até o branco branquíssimo, né, aquele branco do olho azul e cabelo loiro. Então, essa classificação racial que nós fazemos é contextual, como toda, quase toda a classificação racial. Talvez a minha não seja contextual, porque eu estou no polo mais escuro, eu sou preta retinta. Mas tem brancos, muito brancos, que também talvez tenham a sua classificação menos questionada, a não ser que seja feito um questionamento com outras bases, como, por exemplo, a origem judaica ou a origem irlandesa durante um período da história dos contatos entre Irlanda e Inglaterra. Mas, se a brancura não está, a branquitude não está no corpo das pessoas, ela se projeta para além deles. Ela carrega um tanto de significados, que eu chamei de significados socialmente construídos, atrelados à brancura, e esses significados eles passam a ser um objeto de desejo, tanto para pessoas brancas, quanto para pessoas negras, a partir da perspectiva do branqueamento, seja ele cultural, né, simbólico, seja ele marcado no corpo para se aproximar da brancura. O alisamento dos cabelos, a operação do nariz, a evitação de tomar sol, o uso de cremes para clarear a pele, enfim, indicam que características brancas configuram esse conjunto de significados positivos aos quais determinados grupos almejam alcançar e inclusive mobilizar no contato cotidiano, né? Repetir. Então, o que é branquitude a partir dessa breve introdução? Ela é, como toda identidade, sócio-histórica. A gente consegue olhar para os documentos históricos e para os debates sociológicos ou sócio-históricos e ver o contexto em que os primeiros grupos humanos dizem eu sou branco, isso é afirmar uma identidade. Então, esse contexto é o da expansão colonial europeia, como eu disse, mas como essa expansão colonial tomou vários sentidos, os meninos estão gritando lá embaixo no prédio, tá? Não sei se está atrapalhando vocês a ouvirem aqui. Como essa identidade assume várias feições a partir, né, dos diferentes contextos em que a colonialidade foi estabelecida, não dá para falar que toda a identidade branca, aquela mobilizada por pessoas brancas, vai assumir exatamente a mesma configuração. Mas se tem uma definição de branquitude que
transversal, ou seja, todo mundo que trabalha com branquitude vai trabalhar com essa definição, é que é uma identidade sócio-histórica que tem relações com a construção da ideia de raça e das outras identidades raciais, e também tem uma implicação forte com o poder. Não é o oposto de negritude, como eu já falei para vocês, e no início do debate sobre branquitude, ela foi vista como uma identidade invisível. E aí as autoras negras, bell hooks maravilhosas, sempre perguntam, invisível para quem, cara pálida? Né? Nós, negros e negras, vemos a branquitude o tempo todo, seja no poder do olhar, seja numa foto, seja a partir das instituições nas quais a gente, né, se movimenta, enfim. A gente vê o poder branco, ou a emanação branca de poder, em todos os espaços que a gente circula. Só que a gente pode ler a palavra invisível a partir da perspectiva da normativa, né? Então, por ser uma identidade normativa, ela não é o diferente, ela é a régua que mede aqueles, então, que vão ser considerados diferentes. Isso nos permite uma série de distorções, né? Para pegar um caso recente do Magazine Luiza, quando você olha as fotos dos trainees das versões anteriores de seleção para essa função, a maioria, assim, esmagadora, é branca. Só que isso é visto só como uma questão meritocrática. Esses e essas brancas estão ocupando esse lugar, esse espaço. Eu vou só fechar a porta aqui um minutinho. Fecha para mim. Bom, esses e essas brancas estão ocupando esse espaço porque se esforçaram o suficiente, merecem estar lá. Não é visto a partir da perspectiva cromática, né? Agora, quando essa mesma empresa decide fazer uma seleção só para pessoas negras, aí a raça está em jogo, né? Então, o fato de você selecionar pessoas de um mesmo perfil, quando você está falando de brancos, e isso não causar nenhum alvoroço social, é uma das manifestações, digamos assim, dessa identidade normativa. O contrário, quando eu tenho qualquer ação voltada exclusivamente para outros grupos raciais, aí sim eu vejo a raça colocada. Como assim? Não é justo que só estes entrem nessas vagas. Então, não é mais uma vaga por mérito, percebe? É uma vaga com um privilégio para negros. Ou seja, é uma distorção do debate tremenda, e eu sempre brinco que o brasileiro e a brasileira é muito, muito bom no malabarismo intelectual, né? Porque quando a gente olha qualquer estatística, dado, enfim, a gente vê que o privilégio não está do lado dos negros, né? Quando você tem uma discriminação positiva, eu nem gosto muito desse termo, mas enfim, quando você tem uma discriminação positiva, você tem justamente a tentativa da reversão de um privilégio. Então, você não está privilegiando aquele outro, mas como aquele outro é negro e incapaz de ocupar as vagas de trainee, isso desdobra duas questões. Primeiro, a excelência é branca. Então, quando eu estou fazendo uma seleção sem viés racial, mas 100% dos meus selecionados são brancos, é porque eles são excelentes. E do outro ponto de vista, a não excelência, o não atingimento dos mínimos necessários para ocupar aquela vaga, é negra, né? Então, eu preciso dar algo a mais para que esses negros entrem. Quando eu não questiono necessariamente os parâmetros da seleção, o olho do selecionador e da selecionadora. A gente vai falar disso mais um pouco à frente, quando a gente falar de pactos narcísicos, que é uma ideia que a Cida Bento traz muito forte no trabalho de doutorado dela. E aí, na minha dissertação de mestrado, eu falei pouco sobre a metodologia, né? Mas à época, eu entrevistei professores negros e brancos que frequentavam um curso sobre a questão racial na FEFELESH, enfim, na Faculdade de Filosofia, Ciências e Letras da USP. E ali, eu nunca sei falar a sigla casando com o nome, tá? Mas acho que vocês entenderam. E ali, naquele curso, eu passei primeiro um questionário para todo mundo que estava assistindo às aulas e escolhi para entrevistar, para aprofundar a conversa, professores e professoras de perfis muito diferentes. Então, um homem branco muito branco, um homem branco nem tão branco, um homem que aos meus olhos parecia branco, mas se classificava como pardo, uma menina que aos meus olhos era negra, mas se classificava como pardo, enfim, eu fui diversificando do ponto de vista etário, de gênero, dessas diferenças entre
heteroclassificação e autoclassificação, uma amostra de 10 pessoas que eu entrevistei em profundidade. As entrevistas duraram entre 2 horas, a mais curtinha, até 3 horas e meia, a mais longa. E dali, dessas entrevistas, fazer uma pergunta muito simples depois da conversa ter aquecido. Para você, o que, que significa ser branco? E aí, uma primeira dificuldade. Como ninguém pensa sobre a branquitude, como diz a Edith Piaf, ela é uma porta de vidro, né? Ela está ali o tempo todo, mas as pessoas brancas só conseguem enxergá-la quando batem a cara no vidro, quando participam, por exemplo, de situações como a que a gente está participando aqui, ou são interpeladas, acham que são antirracistas e são, às vezes, interpeladas em alguma situação específica em que os outros raciais dizem, olha, não é bem assim, tem bastante racismo embutido nas suas atitudes, na sua fala, enfim. Quando se dá com o nariz na porta de vidro é que se percebe a branquitude. Nenhum dos meus entrevistados, nenhuma das minhas entrevistadas tinha batido nessa porta de vidro até então, os brancos e brancas. Então, quando eu perguntava o que significa ser branco, geralmente eles me respondiam algo como, eu não sei, né? Ou, ué, ser branco é não ser negro. Então, para eu acessar nas pessoas brancas esse significado de ser branco, eu tinha que, então, interrogá-los, ok, se o ser branco é não ser negro, o que é ser negro? E aí você percebia que a construção do branco se dava sempre em diálogo com os estereótipos relacionados à negritude. Isso repõe a questão das relações raciais, percebe? Inclusive para o modo como as pessoas brancas vivem a sua própria racialidade. Se ser branco é não ser negro, e sobre o negro são veiculados uma série de estereótipos, a branquitude, ou essa identidade individual, o modo como essa racialidade se expressa na subjetividade de sujeitos brancos, ela é, em muita medida, um espaço vazio, que depende muito das construções que são feitas sobre esse outro, o negro, que é considerado, então, diferente, específico e inferior. Não houve sequer um significado de ser negro que fosse positivo na fala dos meus entrevistados e entrevistadas. A gente estava no âmbito ou no pano de fundo do racismo nas minhas entrevistas, né, e não da diversidade racial, tem uma diferença bastante significativa aí. Então, o que era ser negro na concepção dessas pessoas? Eles descreviam pessoas que tinham dificuldade de aprendizagem, aqui eu coloquei um eufemismo, a antítese do belo é feio mesmo. Eles eram feios, eles eram malandros, tinham uma sexualidade incontrolável, não tinham história, eram muito emotivos. E eu acho que aqui a frase que mais me marcou foi de um homem branco, de olho azul, cabelo loiro, que disse assim, olha, na minha infância tinha uma família que morava próximo a gente chamava de negros de alma branca. Então, com essa família, com as crianças dessa família, eu podia brincar, eu podia conviver, socializar. E aí eu pedi para ele caracterizar um negro de alma branca. E aí que ele descreve uma família extremamente trabalhadora, extremamente honesta, limpa, uma família cujos valores se aproximavam muito dos valores admirados ou desejados por aquela comunidade em que ele foi socializado. Nessa construção, perceba, esse professor não conseguia falar de si como branco, até quase o fim da entrevista. Mas ele conseguia falar desse outro, o negro, trazendo para ele as características da brancura. Então, parece muito louco, mas é isso. Como esse outro tem raça e ele é negro, para falar de raça, eu só consigo falar sobre ele. Ainda que ele não seja branco, há algo nele que eu possa associar à brancura, nem que seja a alma que eu não estou vendo, percebe? Então, esse vazio da branquitude, ele só funciona porque há um grande preenchimento da negritude. Né? E então, a gente pode entender a branquitude pelo negativo, ser branco é não ser negro. Mas, ao mesmo tempo em que essas pessoas falavam de si, elas traziam para si certas características. Por exemplo, a inteligência, que eu acabei de chamar de excelência, né? Aqui discutindo o caso do Magazine Luiza, a beleza, o trabalho, a honestidade, a família, a organização, a racionalidade, né, o modo como responde aos desafios da vida. Então, perceba, são pares binarismos, e são sempre opostos, com um polo superior e um polo inferior. O interessante
também é que esses entrevistados, embora caracterizassem a brancura dessa forma, às vezes pelo negativo, como eu disse, nenhum deles descreveu a si mesmo a partir desses sentidos. Nenhum deles disse para mim, eu sou mais bonito, eu trabalho mais, eu sou mais casto, eu sou mais racional. Hoje em dia, se eu fosse entrevistar algumas pessoas, talvez isso saísse, porque saiu muita coisa do armário de alguns anos para cá. Mas naquela época, ali por volta de 2008, e porque também eu estava com um grupo muito específico de professores, né, estava com professores que estavam frequentando um curso sobre relações étnico-raciais, nenhum deles tomou para si esses significados. Era como se eles estivessem descrevendo uma brancura que está lá, é outra coisa, algo etéreo, algo que não é o sujeito branco, mas então eu chamo de significados de ser branco. Só para a gente sistematizar aqui, então eu falei de três modos como a branquitude aparece, especialmente nas discussões ou nos debates sociológicos sobre o tema, né? Linkada à origem sociohistórica, imbricada com relações de poder e como uma identidade normativa. Eu gosto de trazer o Mills, mas a gente vai deixar isso aqui para o debate, porque ele não está falando de branquitude especificamente, ele está falando de racismo. Mas as seis dimensões que ele traz são muito emblemáticas para a gente caracterizar a branquitude. Eu falei que não ia falar, mas vou falar rapidinho. Tem uma questão econômica, dos brancos dominarem os recursos econômicos nas áreas onde eles estão, nos contextos nos quais eles estão. Tem uma dimensão jurídico-política. Todas as instâncias de decisão, de arbítrio, de legislação são dominadas por pessoas brancas, então isso explica, por exemplo, a diferença na aplicação de uma mesma instituição, de uma mesma legislação, de modos diferentes, desiguais, para negros e brancos que cometem exatamente o mesmo delito. Tem uma dimensão cultural, então aqui eu não tenho como fugir, por exemplo, do currículo. Quando você olha o currículo da Escola de Educação Básica Brasileira, muitas pessoas acham que a gente está aprendendo conhecimento acumulado pela humanidade, como eu via nas discussões sobre currículo quando eu estava no magistério, né? Só que ali a gente tem conhecimentos de brancos, mas como eles são um padrão, é o conhecimento da humanidade. Se eu perguntar para muitos que não são já convertidos e convertidas, o nome de uma figura super importante africana de antes da colonização, dificilmente as pessoas sabem me dizer, né? Tem uma dimensão cognitiva, que generaliza a experiência branca como a experiência de mundo, né? E tem uma dimensão somática, que é aquela que eu julgo sujeitos a partir de estereótipos raciais. Então, eu olho para uma pessoa e, quando eu olho as características físicas dela, me permitem inferir muito mais do que a aparência física permite. Então, eu sei se ela é boa ou se ela é má, eu sei se ela é honesta ou desonesta, eu sei se ela é bonita ou feia, eu sei se ela é inteligente ou não, mesmo que essa pessoa ainda não tenha aberto a boca e mesmo que a experiência com sujeitos brancos me diga o contrário muitas vezes. Porque existe branco burro, existe branco feio, existe branco de todo jeito, assim como existe preto de todo jeito. E aí a metafísica, esse fascínio sobrenatural em relação à brancura, que tem a ver com essa idealização, essa coisa etérea que eu falava dos significados de ser branco, mas também tem a ver com o fantástico, sabe, as fadas, o Papai Noel, os anjos, essa coisa que está para além das relações cotidianas, ela também é branca. E aí tem algo aqui que talvez não vale a pena a gente se estender muito, porque acho que aqui todo mundo já sabe disso, né? Esse aqui é um gráfico dos últimos 20 anos das PNADs, né? É o retrato das desigualdades, que de tempos em tempos é publicado. Então, esse retrato vai de 95 a 2015 e mostra o fosso de renda entre brancos e negros. O primeiro recorte aqui é o de brancos e brancas, então a linha amarela são homens brancos e a linha azul são mulheres brancas. E, então, mostra que a questão de gênero, no caso da desigualdade de renda, ela está subsumida na questão racial. Então, você tem primeiro uma divisão racial, brancos ganham mais que negros, e aí, intragrupos, você tem uma divisão que é de gênero, né? Então, homens ganham mais que mulheres. E a gente vê que, embora oscile para mais ou para menos, você tem você tem quase que a manutenção da distância, né, entre negros e brancos.
E quando oscila, quando essa desigualdade diminui, vocês estão vendo aqui, ó, por volta de 2003, 2004, não é porque os outros grupos necessariamente subiram muito, mas é porque os homens brancos caíram de renda. Ah, eu gosto muito de teoria do eleitor, né, da ciência política. Há teóricos do jogo político que dizem que quando as condições de vida, especialmente da classe operária, dos trabalhadores brancos, diminuem, aqui representado pela renda, há trocas de poder. Então, aqui quando a gente olha esse gráfico, o governo Lula está por aqui, né? 2003, 2004, aí sobe, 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 quando volta a cair, 2015, que vocês já sabem o que aconteceu. Aqui as taxas de analfabetismo, eu gosto desse gráfico porque ele mostra como uma política universalista melhora os indicadores educacionais, mas não melhora, não trata das desigualdades que estão postas na distribuição desse direito, do direito à educação e à alfabetização, especificamente falando, porque a distância é óbvio que ela diminui, mas quando você olha para os dados de homens brancos e de homens negros, a taxa de analfabetismo é quase o dobro, é mais do que o dobro, inclusive, comparando os dois grupos, né? Ela era o triplo ali no começo, né? Se a gente pegar o 8 e o 24. Tem uma forçada de barra aí para arredondar os números para ficar mais fácil de ver. Aqui a proporção de anos de estudo, então o azulzinho é o melhor, que são 12 anos ou mais, que a gente entende como se a gente pegasse o ciclo anterior de ensino fundamental e ensino médio com 9 mais 3 anos, a gente teria aí os 12 anos numa trajetória escolar linear, né, sem interrupções. A gente tem, entre brancos, em 2015, quase 26% da população com mais de 12 anos de escolarização. Quando a gente olha para negros em 2015, não passa de 12% da população. Agora, quando a gente olha para o oposto, né, com menos de um ano de estudo, os negros estão sobre-representados, eles são 14,4%. E entre brancos são só 7,4, desculpa. O dado era bem pior, vejam aqui o tamanho da barra azul entre negros em 95, e o tamanho da barra azul entre brancos em 95. Embora melhore para todo mundo, a desigualdade não diminui, porque esse gráfico aqui ele é fruto das políticas universalistas de educação. E a gente está vendo esse dado reverberar hoje no pior desempenho dos meninos negros, especialmente os pretos, na escola e na trajetória mais acidentada também para esse grupo racial. Bom, aqui é quem está sem emprego, né? E aí as oscilações, que parecem também muito com as oscilações de renda. E aqui é quem está ocupado, está em que atividade? Vamos só pegar uma aqui, que é o trabalho doméstico, né? A maioria de mulheres, a minoria de homens, e eu não achei esse dado junto. Linkando raça e gênero, eu só achei separado. Quando a gente olha, por exemplo, para o emprego doméstico, 8% da população negra em 2015 e 5% da população branca, né? A população de brancos não muda significativamente e a população de negros tem aí 1,2 de percentual aí de diminuição daqueles que eram empregados domésticos. Agora vamos ver o outro extremo, quem é empregador, né? Quando você considera brancos em 2015, 8,8, negros 6,8, 95 era pior ainda, a distância inclusive é bem parecida, não é a mesma, mas é meio parecida, 7,9 e 6,1. Tá? Depois eu posso mandar esses slides sem problema nenhum. O rendimento médio mensal, né, aí das empregadas domésticas, das trabalhadoras, mesmo quando a gente, e aí eu gosto de uma frase da Edith Pisa, já estou terminando, que diz assim que em qualquer circunstância, e mesmo aquela que seja a mais precária, há uma instância ou uma demonstração do privilégio branco. Aqui eu estou pegando só as empregadas domésticas e a renda dessa empregada doméstica. Quando a gente considera as negras que trabalham em um domicílio, elas ganham em média R$ 665 por mês em 2015.
Quando a gente considera as brancas, elas ganham R$901. Então, aqui a gente já mata o debate. Não, o problema não é raça, é classe. A gente já tinha matado, o problema não é raça, é gênero. Então, ou a gente olha para essas três dimensões cruzadas, ou a gente vai continuar reproduzindo certas desigualdades. Em especial, a gente está vendo aqui que a desigualdade racial é a mais teimosa delas. Tá? Bom, eu fico por aqui. Queria falar mais, mas a gente fala mais no debate. Obrigada. Muito obrigada, Luciana. Péricles, você tem uma pergunta pontual para fazer para a Luciana ou podemos deixar a sua pergunta para depois da fala da Bia? Estou falando isso por uma questão de ajuste do tempo, pode ser? Bom, vou passar a palavra para você, Nia, por favor. Bom, boa tarde a todos, todas e todos. Eu agradeço o Conselho Federal de Psicologia pelo convite, principalmente o CBH, em nome da Eliane também, que me fez o convite, Marília, então agradeço. E também fico muito feliz de estar aqui com a Luciana Alves, que é uma pessoa que admiro muito, e talvez, eu já falei isso muitas vezes publicamente, mas talvez ela não saiba que a gente era colega juntas e foi por uma conversa com ela que eu fui estudar branquitude. Eu queria estudar o racista, mas eu não sabia que existia o termo branquitude, né? Então, o meu início dos estudos sobre branquitude foi com essa ideia de tentar entender algo que a Luciana colocou aqui, que é quem é esse que pode decidir quem é o outro, né? Isso vinha dos meus estudos de psicologia e relações raciais no mestrado, que eu tinha estudado identidade judaica. E dentro desses estudos tinha uma resposta que eu perguntava para as pessoas, o que, que faz você ser judeu? Pessoas sem judaísmo. Aí as pessoas falavam, ué, não tem como não ser, alguém uma hora fala que eu sou. E aí, bom, deixa isso de lado, né? Porque judeus são brancos no Brasil, né? Mas na Europa não eram. E isso mostra como era um contexto. E aí eu me perguntava, mas quem é que decide que o outro não pode ser ou pode ser? E aí eu me interessei muito em estudar quem é esse que decide quem é o outro, que o outro é judeu, que o outro é preto, que etc e tal. E eu cheguei pela Luciana, né, a gente era colega na disciplina do Antônio Sérgio Guimarães, nos estudos críticos de branquitude. Então aqui já agradeço, né, muito de ter sido ela que me mostrou a primeira vez. Enfim, dito isso, né, muito do que eu ia dizer da parte teórica, a Luciana já falou aqui, né, sobre a ideia de raça, como que ela se constrói. Então, eu vou focar muito na minha fala na produção de subjetividade, né, que nos interessa muito como psicologia, e na formação e atuação do profissional de psicologia, né, a partir dessa subjetividade, dessa constituição de subjetividade, né, que parte, né, de um lugar de vantagem estrutural na qual é a branquitude. Então, partindo desse pressuposto, né, que não há raça como essência, mas sim como construção social, brancos se constituem também a partir, né, daquilo que é denominado, e todos esses aspectos que a Luciana colocou aqui como vistos como sentidos a ser branco, né, uma ideia positiva, uma ideia de uma superioridade moral, superioridade intelectual, mas talvez o principal efeito, né, da branquitude naquilo que vai ser a formação dos psicólogos é essa ideia que ela chamou de cognitiva avaliativa, né, que é o seguinte, é passar uma particularidade como se ela fosse universal. Então, por exemplo, se eu pergunto a vocês, né, talvez isso seja a maior característica da branquitude, né, pegar uma particularidade e transformá-la em universal. O que vocês responderiam? Onde nasceu a filosofia? O que vocês aprenderam? Né? Provavelmente pode escrever aí no chat o que vocês aprenderam. Onde nasceu a filosofia? Na Grécia, certo? Alguém ouviu isso na escola? Ouviu? O que nasceu na Grécia? A filosofia grega. Porque a filosofia chinesa nasceu na China, a filosofia tupi-guarani nasceu no Brasil, né, naquilo que se chama Brasil, a filosofia judaica nasceu, sei lá, em tal lugar,
Agora, o problema não é a filosofia grega ter nascido na Grécia. O problema é a filosofia grega ser vista como a filosofia. Assim como o ideal de beleza estético que nasceu na Renascença, né, a partir da ideia de simetria, etc. e tal, na Itália, não teria um problema se ele tivesse ficado como ideal de beleza para os italianos. O problema é esse ideal de beleza ser o ideal de beleza do Acre no Brasil em 2021. Então, a questão fundamental da branquitude é pegar uma particularidade e torná-la como, né, aquilo na qual as pessoas deveriam chegar, o ponto onde as pessoas deveriam alcançar. O que acontece com a gente quando a gente se forma, né, como psicólogos numa universidade que é eurocentrada? A gente, se vocês forem pensar, os cinco nomes, coloquem cinco nomes de, né, dos maiores psicólogos que você ouve. A gente tem aí teorias e pensamentos, né, de provavelmente cinco países de homens brancos. Tem um problema essas teorias? Não, elas não têm problema, né? O problema é que elas são feitas e são construídas a partir de um contexto e são tornadas como universais, como aquilo que seria para todos e como todos. Nesse aspecto, a gente vai se formando, né, a partir de uma psicologia eurocêntrica que não consegue, né, se adaptar e pensar aquilo que são os problemas sociais e principalmente psicossociais da nossa gente, do Brasil, né? Então, eu estou fazendo uma pesquisa nova agora, que é atuação de psicólogos e relações raciais. Eu entrevisto profissionais de psicologia formados há mais de 10 anos, né? Entrevistei todos em Santa Catarina. Primeiro a gente passou um questionário, depois a gente entrevistou todos em Santa Catarina, perguntando como é que raça interpela a atuação do profissional, né? Quase todas as respostas, as pessoas vão dizendo que não interpela, logo no começo. O que há, né, e que a gente aprendeu com os estudos de raça, é que perguntar se raça interpela, a resposta vai ser não. Mas se você pergunta como é que foi o atendimento do seu último pessoa ou usuário da instituição, etc. e tal, negro, né? E aí eu vou contar quatro casos para desenvolver a ideia de branquitude nas instituições. E como que ela é importante. Primeiro, é uma psicóloga hospitalar, né, que conta, ela não teve relações raciais na sua formação, mas que conta que eu pergunto se tem raça, né, se raça é alguma questão no trabalho dela, ela me diz o seguinte: não, eu trabalho num hospital particular, só tem branco. O fato dela achar que só tem branco, raça não é uma questão, já mostra que a ideia de raça é sempre como se fosse o negro, o indígena, e que o branco não. Mas até então, eu pergunto, tá, qual foi o último paciente negro no qual você atendeu? Qual é a queixa dele? Você vai perguntando como é que acontece. Ela fala que o cara chega com uma dor muito grande, que era uma apendicite, e aí eu pergunto do tratamento, como que foi o tratamento desse sujeito? Aí ela me conta, no meio da entrevista, e eu não estou inventando, que ele se queixava de muita dor e pedia morfina. Pediu um remédio para a dor, no fim. E que a equipe médica na qual ela trabalhava chegou à conclusão que aquele rapaz gostaria de se drogar no hospital. Bom, aí eu pergunto para ela, né, se as mulheres brancas ou homens brancos que chegaram pedindo morfina, se alguma já foi negada, né, no hospital particular. Ela disse que não. No meio da entrevista, ela fala: tem a ver com raça. O que eu digo com isso? Talvez ela não tenha conseguido perceber, mas ao contar o caso, ela percebe, né, que aquela equipe não deu uma opinião e esse rapaz passou por dor, né? O que que ponto final desse caso, eu vou contar mais outro caso e mais outro caso para a gente pensar junto. A outra psicóloga que eu entrevistei é uma psicóloga que trabalha com uma coisa que eu nem sabia que existia. Inclusive, né, essa minha pesquisa está me fazendo pensar outros lugares de atuação do psicólogo. Ela trabalha na prefeitura, no estado de Santa Catarina, com um serviço que é para
super habilidades, ou seja, as escolas reconhecem que um aluno tem super habilidades, hiper habilidades, e mandam para esse programa. Esse programa desenvolve ou tenta desenvolver a tal da super habilidade em matemática ou em música, o que na minha época de formação chamava, sei lá, superdotado, QI alto, não sei o quê, né? Então, tenta desenvolver. Eu pergunto se já chegou algum aluno negro lá. Ela fala que não consegue pensar se tem raça e tal. Eu pergunto, mas nunca chegou um aluno negro aqui? Aí ela falou, só foi mandado um. Bom, o fato de que só é mandado um, primeiro que essas pessoas com super habilidade são reconhecidas pelos professores. Não há nada genético que explique, que possa dizer que brancos e negros têm uma genética diferente. Então, se essas super habilidades se dão em todos os tipos de pessoas, o reconhecimento dela só se dá para o branco. Mas aí ela me conta que chegou um estudante negro indicado por uma professora que era realmente muito inteligente, tinha super habilidades, não sei o que. E aí eu perguntei como que foi o trabalho dele com vocês na equipe. Ela fala, pena que ele só ficou 2 meses, porque ele morava longe, ele não conseguia chegar, não tinha ninguém para trazer ele, etc, etc, etc. Terceiro caso. O psicólogo clínico que eu entrevistei, eu pergunto, raça faz uma questão, é alguma questão para vocês? Né? Aí, na psicologia, ele fala, não, eu trabalho só com o indivíduo. Raça, eu só vou trabalhar se aparecer o sujeito. Se aparecer ou se esse sujeito trouxer a ideia de raça, porque meu olhar é para a singularidade, né? Eu sou um psicanalista que só vou trabalhar se isso vier do sujeito. E aí eu pergunto, você atende alguma pessoa negra? Aí ele fala, sempre tem que perguntar se ele atende alguma pessoa negra ou indígena, porque assim, não vem a falar de raça, né? Aí ele conta que tem, sim, ele atende uma menina e que a queixa dessa menina é que ela se sente muito inadequada. O tempo todo, fora do lugar, ela reclama, né, que ela não se sente bonita, que o cabelo dela é esse. Eu falei, bom, mas eu pensei comigo, essa pessoa está falando de raça o tempo todo, né? Agora, como é que a gente ouve raça num país que fala de raça por metáfora? Né? Se você não ouvir que a pessoa está se sentindo adequada, que ela não gosta do cabelo, não entendia que isso tem a ver com racismo, né? É porque, na verdade, não faltou essa pessoa falar, faltou essa pessoa escutar, o profissional escutar. Né? E o profissional só consegue escutar se ele tiver tido uma formação que não seja tão eurocentrada. Mas, bom, a primeira psicóloga não conseguiu fazer a equipe aplicar morfina. A segunda psicóloga não conseguiu reter o aluno dentro da equipe dela do trabalho. E o terceiro psicólogo não conseguiu ouvir as questões desse sujeito. Estou querendo dizer que o racismo e a branquitude impede a atuação profissional do psicólogo na qual ele deveria atuar. Ou seja, o racismo impede que o profissional seja um bom profissional e ainda assim seja visto como um bom profissional. Ou seja, o racismo faz com que você possa ser um péssimo profissional, não conseguir fazer aquilo que tem que fazer, mas porque a população na qual você não consegue fazer e atuar conforme você deveria se atuar é uma população vista, né, e como desumanizada, você ainda consegue ser visto como um bom profissional. Ou seja, a branquitude impede um bom profissional de psicologia na sua atuação, porque ele não consegue ver os problemas na qual, né, a nossa população está inserida. Isso tem a ver com a nossa formação como psicólogo inserido na branquitude. Falando isso, o que seria, né, pensar a branquitude nas instituições? A branquitude nas instituições, hospital, né, ou, como eu disse, ali naquela prefeitura, etc. e tal, ou, né, como eu disse, né, na atuação do psicólogo, ela está muito mais ligada ao fato daquilo que é o poder de decisão, o poder político e o poder econômico da instituição está na mão dos brancos. O que isso, né, nos diz? Né? Nos diz que, por exemplo, as decisões que poderiam ser pautadas para as relações raciais ou para pensar um problema do Brasil, né, não é pensado porque o poder de decisão está na mão dos brancos. Vou dar um exemplo, por exemplo, da universidade. Chega um tanto de dinheiro para o meu departamento, certo? Nós, como profissionais, né, universitários, podia ser minha universidade, mas podia ser outra, né?
qualquer outra. Precisamos decidir o que fazer com esse dinheiro. Como todas as decisões econômicas e políticas estão na mão dos brancos, talvez a gente ache que a coisa mais importante seja traduzir para o inglês artigos para publicação internacional. Mesmo porque aquilo que pauta o que é importante também é colocado a partir de um lugar de pessoas brancas e classe média. E o fato da decisão do poder político, econômico e de onde vai os recursos estão na mão dos brancos, os recursos de uma instituição não vão para aquilo que é também o problema da nossa gente. Poderia, por exemplo, alguém no meu departamento falar que tal para a sobrevivência ou para a manutenção dos alunos negros na pós-graduação? Poderia ser uma opção, certo? Essa não é nem vista como uma opção, exatamente porque a branquitude nas instituições funciona com a ideia, né, de que aquilo que é importante, para onde vão os recursos, estão, né, nas decisões dos sujeitos brancos, que se constituem a partir da ideia, né, de que aquilo que é, né, gostei da ideia, né, do cognitivo avaliativo, né, que é a ideia de uma vivência branca, ela é igual para todos, né, ou seja, ela é a vivência do mundo ou a vivência na qual os outros deveriam, né, chegar. Falando isso, né, só tem uma forma de que as instituições possam ser antirracistas. Né? Não existe antirracismo só com branco. Às vezes me chamam para falar numa escola. Né? Ah, a gente está aqui nessa escola, só tem aluno branco de classe média e a gente quer ser antirracista. Aí eu olho e falo, bom, mas uma escola só de branco quer ser antirracista? Né? O racismo é exatamente aquilo que faz com que haja uma escola só de brancos. Não é o fato de que a escola tem ali pessoas que talvez não gostem de pessoas negras. Mas isso é preconceito racial. O racismo e a branquitude, tal como, é o fato de que possa existir num país 56% de população negra, um lugar que só tenha brancos nas decisões políticas, econômicas e para onde vai o recurso. Então, para pensar, né, a quebra, né, do racismo e da branquitude nas instituições, principalmente, ele é impossível que isso se inicie sem os negros e os indígenas juntos. Né? É super importante pensar que o fato da decisão estar pautada por isso, não há antirracismo só com brancos. Por isso que não existe, né, um lugar de brancos juntos sendo antirracista. Porque o fato deles estarem só entre eles juntos nas decisões da instituição é o próprio racismo. Né? É o próprio lugar da branquitude, da supremacia branca. E como é que funciona a supremacia branca no Brasil? Né? A branquitude no Brasil e que vai sendo isso em todas as instituições. Né? É algo que a Luciana também já falou, que eu estava no meu colocado, mas eu vou reproduzir a ideia de como é que funciona, né, essa supremacia branca à brasileira. A gente consegue imaginar, se a gente chegar na USP, por exemplo, dos 5.820 professores, vamos supor que a gente está numa reunião do CUM, tem 5.820 professores. Desses 5.820, 5.800 são pessoas brancas. Vocês conseguem imaginar, se a gente perguntar, e vamos calcular que essas pessoas sejam progressistas, né? Por que não há negros aqui? O que vocês imaginam que é a resposta de pessoas progressistas? Porque tem racismo, certo? Vamos pensar, pessoas, por que não há negros aqui? Né? Eu tô sendo super de boa fé, porque tem racismo. Tá? Eu não estou nem pensando aquele outro lugar da má fé. Etc. Agora, você imagina se eu perguntar para cada um desses 5.820 professores, o que você fez para chegar aqui? O que vocês imaginam que seja a resposta? Eu estudei muito, eu batalhei muito, eu trabalhei muito, eu fiz um concurso, eu fiz uma boa tese, etc. E tal. É possível, e talvez seja essa a maior questão para a branquitude hoje, que ela reconheça que os negros não estão nos lugares, né? Porque isso é fruto das desigualdades raciais ou do racismo ou o legado da escravidão. A gente consegue olhar para a rua, né, e ver que a maioria da população que está na rua é negra e pensar, isso é legado da escravidão. Agora, a riqueza e os lugares de prestígio, a gente coloca nos indivíduos, como se fosse uma conquista individual. Então, ou seja,
a gente consegue ver que aquilo é uma situação grupal, de, né, de pertencer a um grupo que teve desvantagem, mas os lugares de pertencimento, dos lugares de poder em que todos os brancos alcançam, é visto como individual. Ah, eu alcancei esse meu lugar, porque eu estudei muito, trabalhei muito, etc. Tal. Então, vamos pensar. Né, se a gente tem a democracia racial explicada ali pela Luciana, que é a ideia de que temos oportunidades iguais, os brancos chegaram onde chegaram por mérito, né? Vamos pensar nesse exemplo, 5.820 professores lá, que se a gente perguntar como é que você chegou onde você chegou, a pessoa fala que é pela conquista individual, que ela sentou, ela estudou, etc, etc, por mérito. Logo, da onde que se, qual é o resultado disso? Os brancos são superiores. A supremacia branca, a brasileira, não precisa levantar a bandeira do white power. Ela só precisa estar articulada com a ideologia que ainda faz muito mais sentido numa sociedade neoliberal, né, do mérito. Então, se a gente for pensar o neoliberalismo junto com a ideia de mérito e, né, esse lugar ocupa, faz com que os brancos ocupem todos os lugares de poder da nossa sociedade e que isso não seja visto como uma... Eles estão em todos os lugares de hierarquia social, no topo da hierarquia social, e isso não é visto como privilégio de raça, e é entendido como mérito individual ou esforço próprio, etc. Nesse sentido, por que eu estou fazendo a formulação da lógica? Né? Se a gente vai pensar a branquitude, né, e aí repensar a branquitude, ela tem uma questão que é... pensar a branquitude. Todos os brancos são beneficiários, né, da estrutura racial do nosso país. Como todos os negros, né, ocupam lugar de desvantagem, tanto faz se sou eu que estou aqui falando, olha, eu não quero o privilégio da branquitude, não sei o quê, eu estou lutando contra, ou o cara que está com a bandeira do white power, nós dois somos beneficiados pela estrutura racial e pelo racismo. A questão não é só sermos beneficiários. O problema maior da branquitude é exatamente pegar todos esses benefícios que recaem sobre brancos e distribuí-los apenas entre o próprio grupo. E aí, talvez, essa seja a questão fundamental para a gente compreender, né, como é que isso acontece em todos os lugares de atuação. Né? Pode ser um exemplo bem besta, mas depois a gente pode mudar. A pessoa nasceu no hospital lá, loira de olho azul. Ela ouve, né? Ai, que linda, desde que ela nasceu. Chega lá os médicos, ai, que linda, desde que nasceu. É uma posição bastante passiva, certo? Ela não está fazendo nada, ela ainda nem existe no mundo como uma pessoa ativa. Ela está recebendo, né, lugares e significados que são atribuídos a ela. Está lá. Aí vai para a escola. Ai, que príncipe, ai, que lindo. A fralda dele é trocada antes e tal. Ele ainda está numa exposição bastante passiva, ele está recebendo os benefícios do que significa ser branco numa sociedade, ter aquele olho azul. O cara cresce, nem precisa crescer tanto, mas tá, vou dar exemplo. E vira o presidente, ou sei lá, o responsável de fazer uma propaganda de marketing da empresa dele. Aí precisa colocar uma pessoa bonita para colocar do lado da Coca-Cola, ou de qualquer coisa. Pum! Branco de olho azul. Nesse momento, ele acabou de fazer o quê? Distribuir os benefícios que ele herdou apenas no próprio grupo. O que acontece? Parece um exemplo besta, mas isso vai acontecendo com o trabalho. Eu fui falar num lugar na semana passada que era um grande escritório de advocacia. E aí eu perguntei para as pessoas aqui, quantos de vocês aqui estão aqui por indicação? 92% das pessoas levantaram. Então, que tipo de indicação? Ah, era o mesmo colega que estudou na USP comigo, era o mesmo, etc e tal, é o mesmo, não sei o quê, é o pai do meu colega, etc e tal. E aí eu perguntei, imaginem 10 pessoas para sentar no restaurante, para essas pessoas brancas, né? Para sentar na tua casa, que você convidaria para almoçar na tua casa, um jantar de pessoas íntimas. Aí eu pedi para eles imaginarem. Aí eles imaginaram. Aí eu falei, como que são? Todas iguais elas mesmas, né? Estudaram na USP, estudaram na PUC, etc e tal, são todas brancas. Quem são as pessoas que vocês indicam para trabalhar? Essas mesmas 10, que são seus colegas, o médico, o amigo, etc e tal, etc e tal. Ou seja, tem todo o benefício material que se recebe, mas que se distribui apenas entre os seus. Nesse mesmo escritório, tinham 3 advogados negros. A seleção deles foi super rigorosa. Precisava falar inglês,
precisava isso, precisava aquilo outro, precisava aquilo. Ou seja, o branco poderia ter sido indicado. O advogado negro tinha que ter estudado na USP, falar inglês, etc, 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 e passar por uma seleção. A régua que se passa para um e para o outro não é a mesma. Exatamente porque a ideia de confiança, de inteligência, etc, e tal, já está colocada nesse outro como igual, que é poderia, né, que é o que a Luciana chamou, né, nomeado pela nossa grande Aparecida Bento, de pactos narcísicos da branquitude. Você, que é um esforço consciente e inconsciente de deixar que brancos estejam na mão do poder político, econômico, de decisões de produção de subjetividade, ou seja, identificação, sem que isso seja visto como racialidade. Isso vai, né, pautando todas as instituições naquilo que pode, e como funcionam as instituições, né? E principalmente como funcionam os lugares em que as pessoas ocupam e também como elas atuam profissionalmente. Por isso que para a gente pensar a branquitude dentro... você me avisa quando for o tempo, porque senão eu falo que nem uma louca. Quando a gente pensa a branquitude dentro das instituições, a gente precisa pensar, como que esse lugar é ocupado, né? Se a gente for pensar, sei lá, Conselho Federal de Psicologia, como esse lugar é ocupado? Como é que ele ocupa? Quem são as pessoas que ocupam? De que forma que essas pessoas ocupam? Né? A gente vai pensar internamente como é que esses pactos vão formulando quem são as pessoas que ocupam, de que lugar, etc e tal, como é que se distribui, né, a ideia de mérito ou de pertencimento ou de etc e tal. Mas a gente também vai pensar o serviço que esse lugar oferece. O conselho não foi um bom exemplo, mas vamos pensar o sistema de justiça, sei lá, o judiciário. A gente vai pensar como é que as pessoas ocupam, né, o judiciário. É possível que 99% dos nossos juízes sejam homens brancos e que isso tenha a ver com mérito? Apenas? Não. Então, a gente vai pensar que isso está funcionando por um pacto de masculinidade e branquitude. Mas o pior não é o lugar que essas pessoas ocupam no lugar, mas o serviço que elas oferecem. O serviço que um juiz oferece, por exemplo, é o de julgar os outros, né? O que, que acontece, né, quando, por exemplo, eu vou contar uma história de julgamento, como que isso está ligado à ideia de branquitude e também está ligado como nós, psicólogos, a gente vai pensando cada sujeito que a gente vai trabalhando, usuários do SUS, usuários do CRAS, usuários etc e tal, né? Depois a gente pode falar. Ele está, né, no julgamento, né, de uma... Era uma história, né, de um rapaz branco de 20 e poucos anos com uma senhora negra que estava acusando de racismo porque esse rapaz chamou ela de macaca e etc e tal no supermercado e pediu para que ela servisse ele. E aí ela falou que não era funcionária e aí ele xingou de macaca, etc e tal. Nesse julgamento, o que, que aconteceu? O juiz pensou, esse rapaz é muito novo, na verdade ele não pode ser julgado, ele só tem 23 anos. Imagine um homem negro, só tem 23 anos, né? Só tem 23 anos, vai perder a faculdade, vai etc e tal. Em nenhum minuto ele teve identificação. Aí é processo de identificação psíquica com uma senhora negra que tinha sido nomeada como macaca. A identificação desse juiz estava totalmente ligada a esse rapaz, né? Então, esses processos, como disse a Luciana no começo da frase, não há neutralidade. Não há neutralidade no juiz na hora do julgamento. Mas também não há neutralidade nos profissionais de saúde, ou etc. e tal, quando decidem, como no caso de Florianópolis, gravíssimo agora, a retirar a filha de uma mulher de rua negra do cuidado da própria filha. Não tem a ideia que essa mulher não pode cuidar, que essa mulher não pode ser mãe, etc. e tal. Não é à toa, né, que as maiores decisões, né, e aí o profissional de psicologia está junto, de doação de filhos, são de mulheres negras, que vão ser doadas para mulheres brancas, né? E mulheres que não querem doar o filho, não querem que esse filho vá para a adoção, é diferente, tem muitas que não querem, e que a ideia de raça perpassa a ligação, né, das decisões da equipe de trabalho. Então, para a gente pensar... A branquitude está funcionando em todas as instituições e ela faz com que a instituição não estabeleça
um trabalho de excelência na qual deveria estar e ainda assim seja visto como bom trabalhador, como eu falei anteriormente, né? Porque o fato de que, no caso da Andriele, por exemplo, em Florianópolis, que ela perde a filha dela, ela está sendo vista como alguém que vai cuidar dessa filha, mesmo que a filha agora esteja internada, porque, né, sem poder beber leite, etc. e tal. Ela não está vendo, o racismo não é colocado ali como a peça fundamental que retirou, né, historicamente essa mulher o direito de ser mãe, né, que é uma coisa histórica, ou retirou a possibilidade de um homem negro que está passando muita dor de tomar uma morfina, ou retirou a possibilidade de um aluno de ter um trabalho de excelência. Vocês imaginam o quanto de oportunidades ao fato, né, de profissionais da saúde, da educação, do sistema de justiça, etc. e tal, está retirando da nossa população exatamente por aquilo que é pensado como decisões e pactos narcísicos da branquitude, né? Então, se há algo que o profissional de psicologia, né, e que um conselho ou quem está nos RPs deve pensar, é que profissional de psicologia é esse que pode trabalhar sem a formação para relações raciais? E formação para relações raciais não é a formação para 56% da população, é a formação para 100% da população. Não há sujeito sem raça. Quando começa a se falar, mas essa é uma pauta específica, eu pergunto, pauta específica do quê? Porque, assim, pauta específica do quê? Há algum sujeito sem raça no Brasil, alguém que se constitui subjetivamente sem os marcadores, os significados de raça no Brasil? Não. Não é possível que isso exista, né? Então, assim, não é possível fazer um bom trabalho também sem que os marcadores de raça sejam incorporados, né? E para pensar a atuação de todos os profissionais em todas as áreas, a educação, a saúde, o judiciário, né? Todas as áreas que os psicólogos trabalham, porque a branquitude está ali, né? Permeando, né? E fazendo, né? Com que esses sujeitos, né, em geral, psicólogos brancos, ocupem os lugares de poder de decisão política e econômica e para onde vai o recurso dessas instituições, né, e fazendo com que, distribuindo, por isso que eu falei aquilo, né, para concluir aqui, distribuindo os benefícios herdados de geração em geração para mais uma geração. E sempre me falam o seguinte, Lia, não tenho culpa de ser branco. Não tenho culpa por ter nascido branco. Enfim, a gente pode pensar que esses sujeitos não têm culpa, né? Mas eu gosto de pensar no Krenak, né? Que ele tem uma frase muito boa, né? Que é a seguinte. Ele diz o seguinte, nenhum branco tem culpa dos ancestrais, na qual eles herdam esses benefícios materiais e simbólicos. Mas todos eles que estão aqui serão os ancestrais das próximas gerações. E se as próximas gerações encontrarem esse mundo com tamanha desigualdade, os ancestrais serão os brancos de agora, né? Ou seja, a gente pode não ter culpa, mas tem a responsabilidade, e ainda mais num país que precisa ser reconstruído urgentemente, né? Somos nós, profissionais desse país, com a nossa idade ativa de trabalho, que precisa reconstruir todos os lugares. E que a gente reconstrua nesse momento com aquilo que não foi reconstruído anteriormente. Faltando a ideia de raça, porque a gente teve um período, né, de maior democracia, mas que esse lugar, né, que é a própria branquitude, não foi levado em conta. E ela, sem ela ser levada em conta, a gente também nem consegue entender como é que a gente chegou onde a gente chegou. Porque a gente chegou onde a gente chegou com o governo que a gente está, ele não foi votado apesar dele ser racista. Ele foi votado porque ele é racista. É muito diferente, assim, daquilo que fala, ah, não, ele fala umas bobagens, ele, né, apesar disso, não. Ele foi votado, essa pessoa, por um processo de identificação de grande parte da nossa população. Porque é esse cara que fala que pode matar índio, de que negro é arroba, etc, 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 tal, né? E que vem aí, se alguém for fazer o dossiê, né, dos últimos 5 anos, dá para fazer um dossiê, né? Copo de leite ouvindo Wagner, símbolo de white power, assim, um dossiê do genocídio, teste em humanos, etc, etc, etc. Porque quando se permite, né, que uma população
seja, duas populações como as indígenas negras sejam executadas e tenham um genocídio tal qual tem, também se permite que isso possa se fazer para todos os outros humanos no mesmo lugar. A porta está aberta. Está aberta. A desumanização está aberta. Né? Então, ela está para todos. Né? E se há algo que possa explicar o Brasil que a gente chegou, é o legado da escravidão e o racismo estrutural naquilo que eu gosto de pensar. Que o racismo estrutural é o seguinte: se tudo acontecer em sua normalidade, o resultado vai ser racista. Ele não é uma exceção. Né? Ele não é uma... Ele é a racionalidade que faz com que o Brasil funcione. Ou seja, se tudo acontecer em sua normalidade, por exemplo, no caso das vacinas, o resultado vai ser racista. Se a distribuição for... Por que isso, né? É, porque o primeiro que a gente vacinou primeiro os idosos, né? O cálculo é 75% das pessoas que estão morrendo são negras. E 75% das pessoas que foram vacinadas logo no negócio da vacina eram brancas. Como é que a gente entende isso? Se a gente, o resultado é falar o racismo é estrutural, né? É o racismo estrutural. Mas como é que a gente vai entender? A gente vai entender por inúmeras barreiras que vão acontecendo que dão nesse resultado. Por exemplo... Né, se a gente for pensar que vacinou primeiro os idosos. A população que, mais, que envelhece mais, a gente, são 10 anos quase de diferença, é a população branca. Por quê? Tem mais acesso à saúde, tem o diagnóstico. Né? A saúde é a corporificação da nossa vida. Né? Todos os marcadores de classe estão no nosso corpo, né? Que é, a diabetes, é morrer de morte, além, né, de homicídios e da... do genocídio, né, dado pela luta contra drogas, né, que é violência policial, a gente tem aí milhões de mortes porque não foi diagnosticado diabetes, hipertensão, ou seja, falta de acesso à saúde. Então, a gente tem mais ou menos uma população que vive 10 anos a mais que a outra. Quando a gente vacina primeiro os idosos, a gente vacinou primeiro a grande população de pessoas brancas. Depois a gente vacinou quem? Profissionais da saúde. Aí, todos os psicólogos que estão aqui puderam ser vacinados, mesmo trabalhando de casa. Que profissionais da saúde a gente vacinou? Aqueles que têm diploma superior. Não foi quem estava trabalhando, né, diariamente, por exemplo, no chão do hospital, limpando o hospital, o motorista, né, das ambulâncias. Não foram essas pessoas. Né? Então, se a gente vacinou primeiro quem está com diploma superior, também a maior da população branca. Os territórios dos postos de saúde, etc. e tal, são mais nos centros. É multifatorial, que faz com que o resultado vai dar que 75% das pessoas vacinadas eram as pessoas brancas, mesmo que quem esteja morrendo, né, esteja morrendo, seja a população negra muito maior. Qualquer política universal, o resultado vai ser racista. É isso que precisa estar muito focado. Se a gente fizer um concurso, sei lá, universal, exatamente pelo privilégio dado aos brancos, o resultado vai ser racista, só vai entrar quase pessoas brancas. Exatamente por isso que a gente precisa de políticas específicas para chegar naquilo que é pensado como universal. Né? Concluindo, todas as instituições precisam, se elas querem quebrar, né, esse lugar de branco, de políticas específicas, que pode ser traduzida por ação afirmativa, as cotas, ou depende de qual é a instituição, para que o resultado realmente, de fato, seja vise a universalidade. Todas as políticas universais num país com racismo estrutural vai ter resultado racista. Então, acho que termino pensando que não há antirracismo não sendo racista. É preciso, de fato, né, fazer uma movimentação, porque se ninguém for racista nesse sistema médico, tal como a gente falou, vamos supor que ninguém é racista, nem acredito nisso, né? Mas, enfim, vamos supor que ninguém fosse. O resultado também seria racista. Né? É preciso de uma ação antirracista para que quebre o resultado dessa ideia de que se tudo acontecer em sua normalidade, o resultado vai ser racista. Ou seja, se tiver uma eleição para quem ocupa os cargos de poder, o resultado vai ser racista. Se tiver um concurso, o resultado vai ser racista. Quer dizer, não vai configurar igualmente brancos e negros, tal como espelho da sociedade. Ou se a gente tiver, né, uma vacinação, se a gente tiver uma política universal na educação, todas as políticas universais do Brasil vão ter um resultado
né, que vai privilegiar o branco. Por isso que nós precisamos, em todas as instituições, políticas focadas, né, na ideia de raça para que se torne, de fato, igualitário. Acho que eu termino aqui e abro para a gente conversar. Obrigada, gente, pelo escuta. Muito obrigada, Lia. Bom, o debate está aberto. Perguntas? É, eu vi que há muitos comentários no chat. Chuva de palmas. Minite, por favor. Pode falar. Boa tarde, gente. Uma pena que eu só consegui entrar com atraso, mas parabenizar o Sistema Conselhos e todo mundo que está aqui. Queria só reiterar uma provocação que eu fiz aqui no chat. Eu sou trabalhadora do CREPOP aqui em Aracaju, Sergipe. E a provocação é COREP, CNP, novas eleições do Sistema Conselhos. E eu vivo para ver o enegrecimento do Sistema Conselhos nos cargos de gestão. Então, enquanto trabalhadora que está implicada com a Comorg, a gente tem feito aqui esforços em Sergipe, mas só queria deixar assim bastante evidente, né, que a gente pudesse, de fato, ocupar, né, e fazer a nossa parte nessa luta antirracista, inclusive dizer que esses eventos, como é o caso dessa formação, vêm da luta contundente e de longa trajetória, né? Então, que a gente também faça o nosso dever de casa, e aí eu fico muito agraciada mesmo de poder ser contemporânea desse acontecimento no Sistema Conselhos, então, fazer essa provocação para que a gente... também faça o nosso esforço. Aqui em Sergipe, por exemplo, no evento que tivemos na semana passada, a imensa maioria das palestrantes eram mulheres pretas, porque tem, sim, um grande trabalho, inclusive, de uma psi de terreiro, que faz uma escrita sobre a reorientação, né, a partir da sua trajetória. Então, vim aqui numa aula da professora Lia, tem me educado também a desmontar as minhas heranças, né, como trouxe a questão do Ailton Krenak, enquanto mulher branca, cisgênera, ainda que, sei lá, lésbica, pansexual, ou que tem uma sexualidade dissidente, mas que eu tenho uma, né, uma performatividade, tenho uma leitura de gozar desses privilégios, né? Então, dizer que a gente precisa fazer isso, então, que a gente possa, de fato, trabalhar para que o COREP, né, os COREPs, o CNP e as próximas gestões sejam cada vez mais enegrecidas, sim, que a ditadura gaysista entre aqui, sim, que as pessoas com deficiências ou com inteligências múltiplas também estejam aqui com os povos originários, com os povos ciganos. Então, agradecer e fazer essa provocação para que a gente permaneça nesse trabalho. Parabéns, assim, por vocês há mais de 2 décadas estarem trabalhando. Obrigada mesmo. Obrigada, Lilith. Provocação necessária. De fato, essa é uma ação, né, de enfrentamento ao racismo. E temos a sorte, a honra de contar com pessoas que estão há décadas fazendo, pensando, né, sobre isso. Né? Evidentemente, precisamos ter consciência e falar sobre, mas como você muito bem apontou, só ter consciência e falar não é importante. Né? A gente precisa fazer ações concretas. Né? Mas a ideia é justamente essa, né, que esse evento nos inspire, né, a fazer mais transformações. Pierre, por favor. Boa tarde, gente. Eu fiz uma pergunta para a Luciana no chat, não sei se ela conseguiu ler. Como é longa, se você não tiver aí, eu coloco de novo. É sobre religião. Beleza, eu vou emendar uma aqui, porque acho que é aceitando a provocação que a Lia faz. Primeiro dizer assim, que é muito gratificante participar do encontro, estou no meio da pesquisa e saio daqui com um monte de problema, com um monte de texto para ler. Agora eu vou ler a monografia, a dissertação da Luciana. É muito bacana estar aqui. Mas a Lia fez uma provocação, eu já tinha feito antes, acho que a Lilith também colocou. Não, e fazendo uma distinção assim, muito que eu acho importante, que é diferenciar a gestão, que é transitória,
e as estruturas de poder do nosso sistema, né? Eu estou pensando aqui do meu espaço, por exemplo, de psicanálise, de formação, e também no CFP, nos sistemas, para a provocação da Lia, né? Que é o grupo que levanta a bandeira antirracista, se coloca como quem está lutando contra o racismo, mas não faz a crítica para dentro, não modifica as estruturas de formação da instituição. Aí, só como provocação, acho que nem como pergunta, mas sobretudo para a Eliane, que faz a coordenação, assim, se em algum momento a gente consegue, nesse espaço, ou em algum espaço, por exemplo, ter uma análise de conjuntura para saber como é que é a questão racial em cada regional. Onde tem núcleo de combate à negritude? Como é que são organizados os concursos internos? Porque senão a gente chega de novo assim, nos Coreps e no CNP, aguerridos, como sempre, assim, denunciando, mas a gente não faz esse trabalho, porque a gente não tem os dados. Assim, né? Como é que é, por exemplo, o trabalho antirracista no Sul, em São Paulo, no centro do país? A gente não sabe. Assim, e acho que são mudanças. Eu me sinto muito contemplado com essa gestão do Nacional e do Rio de Janeiro, por exemplo. Muito mesmo, assim, são muito parceiros. Mas a gente sabe que são estruturas transitórias de gestão que vão e as estruturas de poder que são permanentes e de longo prazo, né? Como é que seria isso? Acho que é nesse sentido, e se Luciana puder responder lá a questão, agradeço. Obrigado, gente. Pierre, eu vou responder pontualmente, mas depois eu volto para você, vou pedir para você ler o que você escreveu, né, a pergunta que você fez para a Luciana, tá bom? Que facilite por conta da gravação. Em relação à pergunta que você fez diretamente para mim, o que eu posso dizer é que nessa gestão, né, da Comissão de Direitos Humanos, nós encaramos com muita força o enfrentamento ao racismo, né? Na abertura, eu fiz um agradecimento, e um agradecimento à PAF, né? A PAF decidiu que a campanha seria de enfrentamento ao racismo. E desde que essa gestão assumiu, estamos organizando essa campanha, né? E de uma forma bastante complexa, né? Eu já tinha falado na semana passada, esse seminário, ele é para o sistema Conselhos, é interno, né? Então, eu entendo que essa é uma ação direta. E a outra, diz respeito à linha do tempo, justamente porque a gente vai fazer o levantamento do que, historicamente, nos últimos 20 anos, cada conselho regional fez em relação ao enfrentamento contra o racismo, contra a população negra e indígena, né? Isso vai nos dar um panorama para que a gente saiba o que foi feito, quem fez, né? Porque é importante a gente pensar nas iniciativas, né, das psicólogas, psicólogos negros, indígenas e colaboradores, né, que tiveram a iniciativa de angariar forças para fazer ações mais extensas, né? Então, o que eu posso te dizer é isso. Então, esse seminário, a linha do tempo, o livro que nós vamos lançar, né, o prêmio Virginia Bicudo, enfim, o podcast que está aí acontecendo, né, a gente está tentando, das formas mais variadas, trazer a discussão. Né? E, na sequência, né, desse seminário, a gente vai pensar nas diferentes áreas, né, como trabalhar na área da educação, na área da saúde, do esporte, na justiça, né, para ficar evidente que tem produção, óbvio que ainda tem algo a ser inventado, muito a ser inventado, mas tem produção, né, Luciana está há mais de 10 anos, Lia está há mais de 10 anos, né, a gente já tem uma base consistente para que dê possibilidade para a gente trabalhar de uma forma que seja antirracista. Agora, sobre a estrutura do conselho, aí eu não posso falar, porque o meu papel é muito específico, né? Eu estou na coordenação da Comissão dos Direitos Humanos do Federal. Aí quem pode falar com mais detalhes, Miraci, que está aqui, né, diretora do Federal, e a Jesus, em nome do Federal. Não, diretora não. É uma das representantes da direção, desculpa. Não é a presidenta, óbvio, que é a Ana Sandra esteve aqui, mas é da equipe de direção do Conselho Federal. E vocês, que vocês estão, né, na coordenação e na gestão dos regionais, né? Então, a pergunta que você me trouxe, eu devolvo, inclusive, para você, Miraci, Jesus, se quiser.
mas não sei se Miraci quer falar agora, ou se já passo para a Luciana. Eu quero falar rapidinho, porque assim, eu não sou conselheira, eu estou coordenadora geral do Conselho Federal de Psicologia, mas como vocês podem ver, eu sou uma mulher negra, né, cabelo black power, né, da periferia de São Paulo, né, então estou aqui desde a gestão passada, então tem, né, no quadro hoje pessoas, né, que são cargos, né, de livre provimento, mas que são pessoas negras, além de mim tem outras pessoas, né, tem eu, tem o Daniel, acho que o Daniel está aqui, né, então tem o Antônio, né, essas pessoas são negras, né, e tem também uma política de cotas no, nos concursos, né, então tem um, para além de seguir um pouco o que preconiza aí a legislação das cotas, tem a valorização, que são esses quadros, cargos de livre provimento, que são pessoas negras, né, eu estou ocupando hoje a coordenação geral do Conselho Federal de Psicologia, né, e sou uma mulher negra, mas isso é cargo da gestão, né, então, achei que era importante primeiro elucidar que não sou conselheira, estou muito feliz de estar participando, né, desse curso, né, que a Eliane e a Jesus, né, trouxe para a gestão, a importância, né, e, assim, interno, né, para os CRs, porque acho que, né, começa de dentro para fora, né, um movimento que começa primeiro, vamos nós nos apropriar do debate, nos apropriar da discussão, aquilo que a Luciana coloca no início, né, que não ser um debate só entre nós, mas para que a gente possa fazer esse debate para fora, nós precisamos nos apropriar do debate, porque nós fomos criados numa cultura, né, de que o preto, né, não pode isso, não pode aquilo, então a gente muitas vezes se acostumou com isso, né, e é preciso romper essas barreiras, é preciso a gente colocar para fora. Então, não canso de elogiar, né, a ação da CDH, né, que é trazer esse debate primeiro para dentro do conselho e depois tentar expandir para fora, né, mas também registrar a questão da gestão, né, de valorizar, né, pessoas negras que estão... sou negra, obesa, enfim, tudo. mas tem essa valorização, né, que não é um debate no vazio, né, é concreto. Aqui as pessoas de carne e osso, né, nesse espaço, que, não, que é um espaço importante, um espaço de poder, e que não é fácil, mas é uma mulher negra, e não foi fácil essa mulher negra estar onde, nesse espaço, não é fácil. A gente mata um leão por dia, né, não quero matar os animais, mas é expressão para sobreviver, né, porque não é fácil aceitarem, né, uma mulher negra nesse espaço. Só isso, Eliane, eu queria, né, primeiro parabenizar, dizer que está sendo muito importante, né, e mais uma vez elogiar e dizer que tem na prática. Obrigada, Miraci. Jesus? Oi. Isso. Rapidinho, gente, boa tarde. Desculpe não abrir a câmera, eu estou deitada porque eu estou com inflamação no olho. Aqui no Nordeste a gente chama de tessol, só que de uma forma tão intensa que eu precisei fazer uma pequena intervenção. Então, por isso, eu não vou abrir a câmera. Já mandei no chat meu carinho, meu abraço à Luciana e à minha querida Lia, que eu conheço também há um tanto tempo. Vocês foram brilhantes. Eu queria só fazer também, assim como Miraci, trazer algum elemento que essas mudanças elas são realmente graduais, gente. Eu acho que todos nós... que estamos aqui, principalmente, temos a responsabilidade de trazer, eu no federal e vocês no regional, levar essa discussão e fazer esses enfrentamentos, trazer ampliar esse debate dentro do regional, principalmente para quem não está nesse encontro, né? Levar essas informações que vocês estão vendo, que são tão importantes para a gente compreender essa nossa realidade.
e a psicologia que faz parte dela. Então, eu quero trazer só duas informações também de como a gente vem ampliando a partir da provocação do PR. Essa é a primeira gestão do Conselho Federal que temos mais de uma pessoa negra, mais de duas, eu acho, da gestão. Temos 7 pessoas, né, na gestão, esse grupo que se formou com 7 pessoas. Então, isso é um panorama diferente, novo. Nós temos uma pessoa negra na direção, que é a Norma. Então, no quarteto que dirige o CFP, tem uma pessoa negra. E aí eu falo isso com emoção, porque são pautas que a gente vem vencendo com muita dificuldade, vocês sabem disso, né? E nós temos também, agora na APAF, foi aprovada uma resolução... Ai, fechou. Não, abriu. Resolução 05 de 05 de março... Não, resolução número 5, de 3 de agosto de 2021. Nessa resolução, a gente conseguiu, pelo menos de forma legal, manter uma presença negra mínima para as próximas gestões. Então, as chapas terão, no mínimo, 20% de reserva de vaga para pessoas negras e indígenas, além de, necessariamente, no mínimo, 10% da reserva de vagas para pessoas trans, pessoas com deficiência e povos tradicionais. Isso foi na APAF, isso não é uma decisão do CFP, ou seja, é uma decisão de todos os regionais, para além do grupo da gestão CFP. Então, foram esses regionais que conseguiram dar um passo à frente, é um avanço, e é o mínimo, ou seja, se é o mínimo, pode ter um grupo muito mais maior que faça parte de forma importante a marcar. E reforço o que a Eliane diz, a linha do tempo, ela é muito importante para a gente ter essa história, né, registrada, e o que é que a gente ainda precisa fazer para ampliar a presença, a ação ética, né, a escuta ética das COFs, e tudo mais a partir dessa demanda. É isso. Obrigada, Jesus. Pierre, por favor, a pergunta específica que você tinha feito para a Luciana sobre religiosidade... Vou tentar resumir. Eliane e Pierre, eu esqueci da Comissão de Direitos Humanos também, que temos, né, historicamente, uma primeira comissão também com um número expressivo de pessoas negras. Né? Então, a gente tem... Eliane, são 8? 8. Isso. 8. Então, é um avanço, gente. A gente está caminhando. E vamos continuar caminhando com a força de cada um de nós. Obrigada, Jesus. Pierre, aí depois passa para a Lava, para o Everaldo Santos. Tá, vou resumir rapidinho. Primeiro, reiterar assim, que a gente, quando levanta esse debate, é espinhoso, porque pode soar uma crítica irresponsável à gestão, que não é isso. A questão não é a gestão, é a estrutura. Né? Sobretudo, direitos humanos, que está arrebentando aí com os eventos que estão fazendo, com as propostas. Mas a pergunta que eu fiz à Luciana, eu vou resumir, você citou de passagem a questão racial do 15, lá com a questão do expansionismo espanhol e português. Né? Aí eu falei o seguinte, que do modo como eu percebo, aquele momento que se juntam os interesses econômicos, uma ideia de abstração, um homem abstrato, universal, lá o Descartes, o eu penso, né? E a lógica teológica, que foi muito importante para isso. E aí eu associei isso com o nosso momento para te perguntar, e por que eu quero perguntar isso? Nós não somos um espaço de formação, né? Somos um espaço de fiscalização, de orientação, a gente é até vedado a formação. Isso não quer dizer que alguém não dispute subjetivamente os psicólogos e psicólogas. E pelo menos aqui no Rio de Janeiro, quando surge a pauta racial ou os debates que a gente enfrenta, a gente percebe assim, uma disputa muito acirrada dos neopentecostais, fundamentalistas católicos, em cima do psicólogo. Ocupa esse imaginário. Então, a minha pergunta é, se você considera assim, que o fator religioso ele é importante para essa construção do debate racial, ou se é uma questão lateral? Everaldo, por favor. Oi,
Olá, boa tarde. Em primeiro lugar, queria dizer um pouco da felicidade que eu tenho em ver e ter o privilégio de participar, né? Ver o que está ocorrendo aqui nesse momento. É, professora Lia, professora Luciana, o trabalho de vocês é um trabalho muito importante, por exemplo, durante o meu mestrado e durante a minha formação em relações étnico-raciais, eu tive contato com o trabalho de vocês e fico muito feliz de hoje poder ver vocês aqui, viu? É, e eu só queria, eu vou ser bem breve, tá? Essa preocupação, hoje eu me senti um pouco compelido em falar um pouquinho, porque eu acho que trata um pouco também da nossa angústia, né? De quanto pessoa negra, de quanto pesquisador negro, desde o momento da formação, você vê uma dificuldade em estudar ou pesquisar relações étnico-raciais justamente em decorrência, imagino eu também, dessa leitura da branquitude que falta, né? E como ela compõe, como ela intersecciona, né, com as nossas demandas, e o quanto eu acredito que não somos ouvidos dentro da nossa formação, porque para mim foi um trabalho, eu já desde do TCC queria falar sobre relações raciais, e para mim foi uma dificuldade tremenda encontrar alguém que pudesse me orientar. Agora, aqui no Conselho Regional de Psicologia, eu estou morando hoje no estado do Mato Grosso, nós estamos com um projeto justamente para poder trazer pessoas e oferecer formações em relações étnico-raciais para psicólogos, professores e alunos de psicologia. Então, eu queria compartilhar com vocês isso, e eu acho que é muito importante, porque há uma intenção nossa também de levar para o Congresso Nacional esse trabalho que nós estamos tentando desenvolver aqui. Eu não sei até que ponto o Conselho ele tem assim ele pode exercer alguma influência dentro do currículo do MEC, ou seja, para obrigar de alguma certa forma o estudo das relações étnico-raciais dentro da formação do psicólogo, e acaba se tornando sim uma formação, no meu modo de entender, uma formação muito deficitária. Nós temos colegas psicólogos tratando, por exemplo, racismo aí como crença limitante, ou seja, coisa da cabeça da pessoa que está ali sentada, e que se ele pudesse, se ele quiser, ele pode resolver aquilo e pronto, acabou, né? Então, assim, eu fico feliz por isso, queria compartilhar com vocês isso, e foi só mesmo para lançar essa semente, né? Eu acredito que para o próximo congresso, muitos de vocês estarão presentes, e estarmos atentos para esse ponto específico, para a questão da formação. Tá? Não é nenhuma pergunta específica, não, que eu quero lançar aqui. Se alguém quiser comentar a minha fala, perfeito. Se alguém quiser saber sobre esse projeto também, ter contato conosco aqui da Comissão de Relações Étnico-Raciais do Mato Grosso, pode entrar em contato, que nós estamos ainda construindo o projeto, mas disponibilizamos para vocês também, tá ok? Obrigado, viu? Obrigada. Lilith, eu vou pedir para você ser breve, tá? Porque nós temos 10 minutos. Obrigada. Não dá para ouvir, seu áudio está fechado. Ai, perdão, branquices. Eu quero conhecer, Everaldo, sobre o projeto, se você puder depois colocar o contato. E aqui em Sergipe a gente tem o GT de Relações Interétnicas, que junto ao GT de Gênero são os mais antigos ininterruptamente desde 2014, tem feito assim coisas maravilhosas. Mas eu queria pedir ajuda a quem é de COF para lembrar que no nosso Código de Ética tem alguma passagem específica da nossa responsabilidade profissional de estarmos sempre e em constante atualização. Então, nesse quesito do que foi posto, né, de que a gente não tem, enquanto sistema conselhos, a obrigação e a competência formal e legal da educação, mas na medida em que a gente trabalha com orientação e disciplina, a gente também tem esse compromisso, enquanto trabalhadoras e trabalhadores da psicologia, de nos auto-atualizarmos. Então, era só para dar essa pista e pedir que, se alguém souber qual é a passagem da legislação que coloca o nosso compromisso para nos ajudar nesse aspecto. Obrigada. Obrigada, Lilith. Por favor, Luciana, Elia. Eu tenho algumas percepções, mas eu não gosto muito de falar de percepções nesse tipo de evento. Então, eu vou trazer para ti, Pierre, uma referência. Tem um autor chamado Thomas Lakir, que tem um livro chamado Inventando o Sexo, que, aliás, é muito bom. E ele vai investigar a noção de sexo ao longo da história, né? E a noção de gênero ao longo da história. E ele tem uma sacada ali, que alguns outros autores também têm,
de que é a partir dos ideais, né, digamos assim, da igualdade, né, desde lá dos filósofos, né, se a gente pegar Locke, enfim, os filósofos que vão ser a base para a Revolução Francesa. Só que, nesse contexto de igualdade, mulheres e depois os grupos racializados de modo subalterno, eles não vão ter acesso ao que se chama de igualdade. É preciso uma justificativa, inclusive filosófica, para essa falta de acesso. E a justificativa não podia ser melhor, porque ela não foi só filosófica, ela encontrou uma base no corpo. Então, tudo aquilo que a gente lê como desigualdades sociais, no momento em que vira um mote para pesquisa, para diálogos, enfim, que entra no campo da construção do conhecimento, entra como a biologia ou a natureza. A biologia não estava consolidada nessa época, mas a noção de natureza. Então, a natureza como destino. E o Lacquer vai dar alguns exemplos. Em alguns livros de anatomia, né, só para citar um dos vários exemplos que ele dá lá, mulheres e homens eram pensados como tendo o mesmo sexo, o mesmo órgão sexual. A diferença é que o das mulheres era interno e o dos homens era externo. Até o desenho nos livros de anatomia era exatamente os mesmos. E a teoria, e era ciência, era de que as mulheres não geraram calor o suficiente para expulsar os órgãos sexuais, né, projetar para fora, durante o parto, durante o nascimento. Então, essa metáfora de mulher fria também vem daí, né? Então, perceba, a natureza não é o destino, é o social que é o destino. Se eu faço calor ou não, produzo calor o suficiente ou não, na hora que eu estou saindo da barriga da minha mãe. Então, o sexo não é aquilo que já vem dado, o binarismo não está colocado, inclusive ele tem alguns relatos de mudança de sexo. E as pessoas, de fato, acreditavam que se meninas produzissem muito calor nas atividades físicas, elas mudavam. Então, ele usa esses exemplos para justificar uma mudança de lógica ocidental, uma guinada, que se dá ali entre o século XV e 15 e 16, né, e essa guinada vai provocar um deslocamento, né, que antes era do nascimento, você é rei, rainha, enfim, você é nobre porque você deu sorte e nasceu naquela família. Quando vira uma disputa por mérito, a partir de condições que se pressupõem igualitárias, aí entra a noção do capitalismo, eu preciso justificar as desigualdades não pela condição da competição, não é social. As desigualdades existem porque as pessoas são desiguais, mulheres são inferiores, negros são inferiores, indígenas são inferiores, então você vai tomar a natureza como explicação para o social. Eu acho que está nesse meio a sua hipótese, né? Não é nem tanto o pensamento religioso, né? A igreja foi uma das principais instâncias a apostar numa monogenética, na ideia de que a humanidade tinha uma gênese só, com diferentes graus evolutivos. E depois entra na baila da questão do racismo, porque a própria igreja tinha um monte de escravo. Mas não é uma premissa para o ingresso na questão do racismo e da desigualdade de gênero. E eu também tenho muita ressalva em pensar o mercado, porque seria de se supor que outros tipos de modelo econômico, como, por exemplo, economia planificada, nesses lugares não existisse racismo. Depois da queda do Fidel, o movimento negro está denunciando assim, um monte de coisa da ocupação desigual de lugares numa economia planificada, percebe? Então, não sei se é o modelo econômico em si, talvez seja o poder econômico, não o capitalismo, o socialismo, entendeu? Muito obrigada. Lia? Acho que não foi feita nenhuma pergunta específica para mim, né, Liane? Não, mas você quer fazer algum comentário final? Bom, acho que toda vez que eu penso, né, nos aspectos das relações raciais e da formação do psicólogo, ou quando eu estou falando com a psicologia, ou com pessoas que trabalham com psicólogos, estou falando com meus pares, né? E eu sempre penso que os efeitos psicossociais do racismo, né, como mostra o Fanon, e aí contribuindo com o que a Luciana acabou de falar, eles são advindos, né, do econômico. O Fanon começa falando no Máscaras Negras, Peles
peles negras, máscaras brancas, que a análise que ele faz é psicológica. Está na primeira ou na segunda página. Mas que a condição para a análise que ele faz psicológica vem das relações de poder econômico. E que essas relações econômicas se tornam, né, uma epidemização e que depois uma interiorização no próprio sujeito. Não à toa nós estamos num país em que as pessoas pobres, né, em geral, elas se sentem inferiores. A condição econômica e as pessoas ricas são vistas como superiores, né? A condição econômica também produz aquilo que a gente pode nomear como raça, né? Que é uma construção social. Às vezes as pessoas perguntam para mim, mas Lia, isso é raça ou é classe? Isso é raça ou é social? Não faz nem sentido a pergunta, isso é raça ou é social, se a raça ela é social, ela é uma construção social, né? Então, se é algo, de fato, que pode mudar essa condição da epidermalização ou da própria interiorização, é a mudança material, é a mudança no contexto, é a mudança no sentido que a gente pode falar, né, político mesmo, e nas mudanças socioeconômicas. A gente pode ter 450 clínicas psicológicas em que as pessoas conseguem escutar raça. Se a gente não mudar os contextos sociais na qual a gente convive, essa pessoa pode ir lá, pode estar com autoestima, pode estar com black, meu black é lindo, etc. e tal, e a polícia matar essa pessoa na próxima esquina. As condições materiais nas instituições, em todos os lugares que nós estamos, que é muito urgente. Isso só se faz como? Né? Pensando que o racismo é estrutural, né? E que a estrutura é feita de instituições. E que a instituição é feita, né, a partir dos sujeitos e pelos sujeitos, é a partir dos sujeitos nas instituições na qual eles ocupam que é possível fazer alguma fissura naquilo que é chamado de estrutura. Então, aquilo que é luta antirracista não é uma coisa metafísica, eu acredito, como se fosse Deus, eu não sou racista, eu estou fazendo aspectos subjetivos na minha vida para mudar minha subjetividade, meus aspectos. Não se trata disso. Então, nas instituições, naqueles lugares, né, em que as pessoas ocupam nas instituições e nessas estruturas que deve ser, né, pensada a luta antirracista. E aí sempre tem uma pessoa que fala para mim quando eu falo isso, mas eu só sou dona de casa, eu não tenho nenhuma instituição na qual eu me estabeleço, eu fico em casa cuidando dos filhos. Bom, a família é uma instituição. O desenho que os filhos escolhem, só tem branco, loiro, azul, sendo princesa, é uma instituição que produz um ideal de beleza. Essa pessoa vai numa escola, os filhos dela vão numa escola, ela é uma instituição na que ela está pagando como, né, uma pessoa que é usuária daquela escola, ela pode se estabelecer dentro daquela instituição. Por que que não pode ser nunca individual, né? Eu sempre digo, se uma pessoa vai lá, meu vizinho vai lá e xinga meu filho de alguma coisa racista, eu vou bater no vizinho, sei lá o que, que eu vou fazer, vou brigar com o vizinho. Mas se a escola só tem referencial branco, não tem o que eu fazer, não vou bater na escola, não existe isso. É só através de um coletivo de pessoas dentro dessas instituições. Então, formem coletivos e lutem coletivamente, né, entre, né, aquilo que é possível brancos e negros na luta antirracista, estarem como parceiros na movimentação para as mudanças nas instituições. Acho que eu termino por aí, né? Para dando esse sinal. Muito obrigada, Lia. Obrigada a todas, todos, todes. Um encontro muito potente. Luciana, não sei se você quer fazer uma fala final. Não, acho que a fala da Lia foi tão perfeita que eu vou no barco dela. Então, vamos conseguir finalizar o evento no horário. Que ótimo. Isso é importante para os trabalhadores. Muito obrigada, abraços. Né? Espero reencontrar a Luciana mesmo. Até breve, Mia. Tchau, gente. Uau. Obrigada. Tchau, Luciana. Tchau, Eliane. Obrigada, conselho. Obrigada, CDH. Abraço, Miraci, abraço, Jesus, até mais.